Bismillahirrahmanirrahim. Em nome de Deus, o clemente, o misericordioso. Salam alaikum a todos. Na súplica do dia 28 do mês do Ramadã, lemos: Allahumma waffir hadhi fihi minan nawafil. Ó Deus, acrescente neste dia meu proveito dos atos preferíveis. O acrimni fihi bi ihdhar al-masail. Honra-me neste dia com a preparação dos meus assuntos. وقرب فيه وسيلتي إليك من بين الوسائل. Me acerca neste dia a todos os meios que conduza a ti. يا من لا يشغله إلحاح الملحين. Ó a quem não distrai a insistência dos suplicantes. Existem várias maneiras do homem se aproximar de Deus. Por exemplo, a oração é uma das maneiras mais importantes para nos aproximarmos de Deus. Ou, por exemplo, a recitação do Alcorão, porque quando oramos, estamos conversando com Deus. E quando lemos o Alcorão, Deus está falando conosco. Outra maneira de nos aproximarmos de Deus é pedindo a intercessão dos Ahlul Bayt. Pois os Ahlul Bayt são de fato uma ponte entre nós e Deus. Sem o amor pelos Ahlul Bayt é impossível nos aproximarmos de Deus. Porém, um ponto que quero citar hoje é que hoje é sexta-feira, a última sexta-feira do mês sagrado de Ramadã. Hoje é um dia importante de duas maneiras. Primeiro, em termos de adoração e religião. Segundo, em termos políticos. Em termos de adoração e religião, hoje o culto é importante porque para nós muçulmanos, sexta-feira é um dia sagrado. O Imam Sadiq, que a paz esteja com ele, disse: Deus em todas as coisas sempre escolhe o melhor delas. E entre os dias, o dia de sexta-feira é o melhor dia. Sendo sexta-feira o melhor dentre todos os dias, o mês de Ramadã é o mês dentre todos os meses. Portanto, a adoração, a recordação a Deus, bondade para com os pais e para com a família, a misericórdia e toda a ação justa neste dia serão de maior valor para Deus. Já em termos políticos, também é um dia importante, pois hoje é o Dia Mundial de Quds. A última sexta-feira do mês de Ramadã é chamada de Dia Mundial dos Quds, em memória ao povo oprimido da Palestina, porque o Islã se opõe à opressão e sempre defende os oprimidos. Oramos para que Deus aceite nossas adorações e também pedimos a Deus para salvar o povo oprimido da Palestina e todos os povos oprimidos do mundo. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.